Shanang, hopi ene bundrami conta hunga e word fan different mouths. Ami demonstra bo ora ki com facilita. Dor dia si uso di bo fun mouths na undi su partner nan participante, bo lo recibi bo word fan ticket. Bo ta abri bo ticket, ando gi esprimi saka bo letter nan. Di letter nan ku bo collecta, bo dingu forma 3 branding partner e 4 palabra ku bo tenha ding e dictionary. E segue de 8 branding partners na de campanha aqui. Esse aqui é o que a minha traz. 1 partner, 2 partner, 3 partner. Só para cada partner começar com a letter de um logo. Por exemplo, Auto City, mas começar com A de Auto City. Flow com F. Enya com o logo de Enya. Lo qual que eu tenho assim na metade, forma 4 palavras mais. E 4 outros não 5 direita outro. Por exemplo, app, mas trai que A de Auto City. Yuka, mas trai que Y de Auto City. Gas, que A de Yuka. E safe, que S de gas. Aqui vou mirar como tenho forma a palavra não, seja horizontal ou vertical. Nada esquém. Essa aqui é o revés. Agora vou te mostrar a palavra não de placa ribeborchi. Vou ter que o cartão de FEMAS e vou ter que o gestor cifra não. Parte arriba de eborchi. Depositar essa aqui na um dia 8 branding partners não participante. Assina bota de uega para bugana e Suzuki Espresso. Cortesia de Auto City Boneiro. Shoppers get ready. Put the letters together. That's how it's done. Words.